Ei, escute isso aqui. Todo mundo quer ir para o céu, sim ou não? Todo mundo quer ver o Senhor, sim ou não? Mas tem um pedacinho do negócio aqui que a gente esquece tanto. Tem um versículo na Bíblia que ele diz assim: segui a paz com todos e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor. Irmão, deixa eu te dizer uma coisa, tu. Se tu não vai com a minha cara, eu acho bom tu começar aí. Viu, né? Se você não vai com a minha cara, eu acho bom você ir. Se você não gosta de mim, eu acho bom você gostar. Por quê? Porque essa ira que você tem contra mim pode te levar para o inferno. Você pode ter o cabelo aqui, nunca ter passado nem escovinha, nem escovão. Você pode viver com as unhas que nunca foi numa manicure de tanta santidade. Mas se você não gostar desse crente que está do seu lado, é a Bíblia, meu irmão.